Olá, meus amigos. Hoje eu gostaria de falar com vocês acerca de uma passagem bíblica. E por ela, nós vamos entender mais um pouco o porquê somos tão perseguidos aqui na Terra, tão tentados a cometer erros e pecados, sujeitos por essas tentações a desagradarmos a Deus de várias formas e maneiras. Mas graças a Deus, Deus sabe o que nós estamos enfrentando, Deus sabe com quem estamos lidando, e Ele, cheio de compaixão, nos tem perdoado e nos fortificado, nos instruído, e nós vamos batalhando a nossa batalha com legitimidade, como verdadeiros soldados de Cristo, e se Deus quiser, vamos vencer a nossa guerra, vamos vencer todo o mal que tem se apresentado à nossa frente. Mal este que visa apenas impedir que nós entremos na glória de Deus, ou seja, que nós não consigamos, depois de tanta luta, depois de tanto combate, depois de enfrentar tanta prova, de enfrentar tanta tentação, esse mal quer impedir-nos aí que nós alcancemos a salvação da nossa alma, que é o nosso objetivo principal. Se frequentamos uma igreja, se estamos na presença de Deus, é porque queremos entrar no céu. É porque queremos e desejamos muito conhecer a face de Deus como ela é. Mas se Deus quiser, nós vamos vencer. Vamos vencer esse mundo, tudo que se levantar contra nós. E um dia cantaremos um novo cântico lá na glória do Senhor, onde para sempre o louvaremos e já estaremos livres de tudo o que é ruim que habita em cima desta terra. Aqui nos acompanha, nos aflige, mas não passará nem o mal pela porta do céu. Só a eleita de Cristo, só a rosa de Sarão. Deus criou os seus anjos, é isso que eu gostaria de falar com vocês. E criou um anjo perfeito. Nós o conhecemos como anjo de luz, ou aquele que, vamos dizer assim, ostenta, que leva a luz, estrela da manhã. Ele tem muitos nomes, chamado de várias maneiras, mas todo nome que se dá a ele tem o termo que nos leva a entender que ele era cheio de luz. O dia da sua criação foi tão especial que instrumentos musicais, ou seja, muita música foi preparada para aquele dia, para aquele evento fenomenal acontecendo lá nos céus. Quando criado, veio aí então esse anjo de luz, o aferidor da medida, ou seja, o avaliador, o modelo padrão. Era tão imponente que a sua veste era composta de pedras preciosas, coisas raras. Andava ele no meio de pedras afogueadas. Era uma autoridade, era uma voz respeitada, afora a beleza que era muito grande, a formosura estava ali. Mas ele se envaideceu com a sua formosura. Ele se envaideceu, ficou todo altivo com o seu poder. E por mistério de Deus, há muitas coisas que nós não vamos entender enquanto vivermos nessa terra. Um dia ele olhou para o trono de Deus e um pensamento mau tomou a sua mente e desceu para o coração. Ele disse: "Vou tirar Deus do seu trono. Vou assentar-me em sua cadeira, vou reinar sobre todo este céu." E é claro, ali a sua luta não era só contra o Senhor Deus, era contra o Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, contra o Espírito Santo, estas três divindades que habitam os céus e que nos guardam aqui na terra. E olha, desafiando ali as sete lâmpadas acesas, né? Que representam os sete Espíritos de Deus, enfim,
Ele propôs em si um desafio muito grande, uma guerra muito grande, mas ele sabia que sozinho ele não conseguiria nada. Propôs no seu coração sair pelo céu, conversar com os anjos, falar para eles dos seus planos, do seu grande objetivo. E diz a palavra de Deus que ele conseguiu convencer a terça parte dos anjos, ou seja, 33% dos anjos acreditaram e iniciaram contra Deus, contra os demais anjos, contra todo o céu, uma grande rebelião. Mas Deus, ele está em todos os lugares. Ele está em todos os lugares, em todas as mentes, em todos os corações, e ele estava vendo o que estava acontecendo. Não virou as costas simplesmente para aquilo, esperou a hora da sua ação. Quando enfim começou aquele grande combate, aquela grande disputa, o Senhor com seus santos anjos expulsaram aquela terça parte dos anjos com os céus, dos céus, aquele anjo levou consigo, diz a palavra, com a sua cauda. Já não era um anjo mais, já tinha uma cauda, já tinha se transformado numa outra criatura. Com a sua cauda, ele arrastou a terça parte dos anjos das estrelas dos céus. E eles foram atirados aqui para a terra. Um coro de anjos disse lá na glória do Senhor, quando aqueles anjos estavam sendo expulsos, estavam se tornando criaturas decaídas. Ai dos moradores da terra, um grande mal está descendo até eles. O que nos dá a entender que já, claro, nesse tempo já havia os moradores aqui, né? Já havia a população, já havia ali Adão e Eva, vamos dizer assim, que foram os primeiros a serem tentados e os primeiros a serem derrubados por essa criatura. Então é isso que eu queria te dizer. A gente não consegue contar hoje quantos anjos tem lá no céu, são milhares de milhares de milhares. E eram muito mais. E desse número total, 33% está aqui na Terra. Grandes legiões foram formadas. E eles têm uma missão. Está lá no capítulo 10 do livro de João. A missão deles é matar, destruir e roubar. Por isso você é tentado, angustiado. Tantos males se levantam contra a sua vida. Mas o Senhor nos deu a fé, o poder da oração, para repreendermos essas criaturas e não deixarmos que elas causem, como raposas e raposinhas, estragos à nossa vinha. Tudo que foi plantado por Deus na sua vida, se você tiver fé, será guardado por sua santa palavra, e essas criaturas não vão destruir o que Deus te deu. Você sofre porque a terra está cheia desses anjos maus, praticando maldades, espalhando mentiras, boatos, contendas, calúnias, invejas, porfias, adultérios, fornicações, bebedeiras, glutonarias, doenças, enfermidades que a gente nem sabe o nome, que ainda virão sobre a terra, provocada pelo mal, frutos do pecado por causa também da queda do homem. Mas hoje, por esta mensagem, eu quero dizer para você: lute com todas as forças que você tem. A igreja está numa batalha e eu tenho certeza que essa batalha está terminando. E nós vamos vencê-la, porque o nosso lugarzinho lá no céu já está reservado por Cristo Jesus. Ele foi preparar lugares e a promessa que ele nos fez foi esta: aonde eu estiver, vocês estarão também. Ele falou para os seus apóstolos e essa palavra é estendida para todos os filhos de Deus na terra. Então, na tua vida, meu irmão, na tua vida, minha irmã, não vão faltar as lutas, não vai faltar a perseguição, não vai faltar a injustiça, a mentira contra você, mas sofra e padeça como um bom soldado de Jesus Cristo na terra, porque você receberá o seu galardão.
Não é fácil para nós, é por isso que nós também, em alguma época da nossa vida, nós temos que jejuar e orar muito, ou seja, renunciar a alguma coisa que a gente goste por um tempo, uma comida, uma bebida, uma obra, uma atitude de casal ali, o que seja. Uma necessidade de casal, né? Um afastamento para a consagração. Porque o próprio Senhor Jesus porque o próprio Senhor Jesus um dia disse para os seus apóstolos, quando eles não conseguiram expulsar o demônio daquele moço: por que não conseguimos, Senhor, expulsar aquele espírito? Porque há coisas, meus filhos, que só saem da nossa vida, ou só saem da vida de alguém, com jejum e oração. É uma casta, é uma legião, é uma multidão. Então, por esta mensagem, eu quero te convidar a orar comigo. Eu orar com você todos os dias, nos apresentarmos uns aos outros, buscarmos a santificação. O mal existe e está espalhado pelos quatro cantos dessa terra. E nós precisamos vigiar muito, porque a missão matar, destruir e roubar é verdadeira. Eles não brincam em serviço. E o pior, eles conhecem as santas escrituras. Por isso, nestes últimos tempos, conforme a palavra de Deus já nos alertou, falsos mestres e falsos profetas se levantarão, tentando trazer uma outra doutrina ou nos confundir acerca da verdadeira doutrina que Cristo nos deixou. Mas o Senhor nos livrará. O Senhor nos deu o dom do discernimento dos espíritos para, de longe, com visão de águia, a gente saber no que pode acreditar, no que não pode acreditar. Então está aqui essa mensagem. O Senhor não permitirá que você fique confundido, que você não fique envergonhado, e que o dom do discernimento do Espírito Santo te tome agora. Você crê que por esta mensagem o Senhor pode já te derramar esse dom para você não ser enganado, para você não ser injustiçado, para você não ser logrado de maneira nenhuma? Porque hoje, infelizmente, tá difícil saber quem é do bem e quem é do mal, porque o anjo do mal, o anjo das trevas, que um dia foi de luz, mas é de treva agora, mas ele ainda consegue se transfigurar em anjo de luz. Ele tem os seus meios para nos enganar. Ele de repente pode ser uma mulher charmosa, educada, um homem charmoso, educado, e tem a voz do engano, como se fosse a voz de um grande amigo, de uma pessoa de confiança. Mas que o Senhor te ilumine, me ilumine, ilumine a todos nós, para que vençamos essa guerra, para que vençamos essa batalha. Então a vida na terra não está fácil por isso. Milhares de milhares de anjos, a terça parte dos anjos que habitavam o céu, estão aqui na terra, matando, roubando, destruindo, jogando nossos jovens nas drogas, arrebentando com casamentos, destruindo negócios, arrebentando com vidas de todas as maneiras que eles podem fazer. Mas olha, se nós orarmos, o Senhor oferecerá para nós as suas asas. Debaixo delas entraremos e ali estaremos protegidos para todo o sempre. Porque Deus é bom, Deus é maravilhoso. Então encerro esta mensagem te dizendo: busca o Senhor com toda a força do seu coração. Tenha fé, entregue os seus caminhos a Ele, deposita nele toda a sua confiança. Não confie nas riquezas, nas coisas dessa vida, nas riquezas, nos tesouros terrenos. Confie nos tesouros que são derramados dos céus para nós, os dons, toda a virtude que desce de lá, e é assim que você vencerá esse teu combate. Combata um bom combate. Guarde a tua carreira, granjeie os teus talentos, alimente em si a sua fé, e quando você vencer, você será arrebatado por Cristo no arrebatamento da igreja, da dileta, da eleita, da amada, e você será coroado com a coroa da justiça lá no céu, lá na glória de Deus, e Ele, o próprio justo juiz,
é quem a colocará sobre a sua cabeça. Vá com fé. Vá pela palavra. Vá nas pisadas do Senhor Jesus e você não será enganado. Você não tropeçará em pedra alguma, porque a palavra de Deus é lâmpada para os teus pés, é luz para os teus caminhos. Creia nisso. E hoje, pela fé que está no teu coração, pela profecia desta mensagem agora, do servo que fala com você, toda a treva é dissipada da sua vida, a noite escura, sombria e fria vai passar, e um novo dia, claro, iluminado pela palavra de Deus, radiante pelo brilho das estrelas dos céus, nascerá na sua vida, e haverá um recomeço, e haverá uma reconstrução, uma continuidade de algo que está parado há tanto tempo. E você vai glorificar a Deus por mais essa obra, por mais essa maravilha. Essa legião não vai destruir a sua vida, porque Deus deu aos anjos ordens ao seu respeito, e eles estão aqui na terra combatendo por você e com você. 1.000 cairão do teu lado, 10.000 à tua direita, e você não será atingido e nem atingida. Deus seja louvado.